Bem, meus amigos, boa noite mais uma vez. Sejam todos muito bem-vindos à Casa da Pesquisa Operacional. E hoje nós vamos conversar um pouco sobre a CatWay Analysis e a Soft System Methodology, né? Como eu sempre brinco com os meus pesquisadores aqui no Instituto Militar de Engenharia, nem só de matemática viverá o homem, né? Então, antes de modelarmos um problema, nós precisamos primeiro compreender perfeitamente o contexto em que aquele problema está ocorrendo, né? Então, eu gostaria de antemão de agradecer a presença de todos. Então, hoje nós estamos encerrando a oitava semana da pesquisa operacional. Mês sim, mês não, mas de 2 em 2 meses eu organizo essa semana da pesquisa operacional. E aí eu trago sempre vários convidados, professores, colegas, pesquisadores, alunos, né? Para trazer um pouco da sua experiência, mostrar um pouco da sua pesquisa. Então, a ideia é essa e continuar divulgando a pesquisa operacional e mostrando na prática que a pesquisa operacional é para todo mundo, né? Essa que é a ideia. A pesquisa operacional não é só para quem tem mestrado, nem só para quem é doutor, nem só para quem é professor. Pesquisa operacional é para todo mundo, esteja ele dentro, esteja dentro da academia, fora da academia, esteja ele no mercado de trabalho, no mundo corporativo, fora, na iniciativa pública ou privada, independente. Todo mundo pode e deve se beneficiar da pesquisa operacional. E essa que é a nossa missão aqui. Outra coisa que eu preciso informar é que na semana que vem nós começaremos na quarta-feira o curso, na quarta-feira à noite, se não me engano, às 20 horas, ou 19h30, não me recordo agora. Esse mesmo horário que a gente sempre se encontra, né? Nós iniciaremos o curso de álgebra linear para a tomada de decisão. É um curso que eu já queria fazer há muito tempo, já queria montar há muito tempo, porque eu tenho a percepção de que a disciplina de álgebra linear, ela tem sido muito negligenciada nas instituições. Então, muita gente não tem noção nenhuma de álgebra linear ou uma noção muito incipiente. E eu falo por mim, né? Eu me lembro que eu meu primeiro contato, né, com álgebra linear foi o volume 4 do livro do Gelson Yese, O Fundamento de Matemática Elementar. Eu me lembro de ter resolvido o livro inteiro do IES, inteiro, todo ele, todas as questões. Eu não fazia a menor ideia para que eu ia usar aquilo, né? Multiplicação de matrizes, soma, se a matriz era inversível ou não, matriz de van der Mol, eu sabia calcular, mas eu não fazia a menor ideia para que servia, né? Depois eu tive. Ô, professor Bezerra, boa noite, está aí acompanhando a gente. Depois eu tive novamente o curso de álgebra linear na universidade, quando eu fiz a licenciatura em matemática. E aí aprendi espaços vetoriais, subespaços vetoriais, transformações lineares. Aprendi, fiz prova, passei, mas não fazia a menor ideia para que aquilo servia. Quando eu comecei a estudar PO, quando me tornei um pesquisador da área de PO, é que eu comecei. Ah, agora eu estou entendendo. Aqui, na verdade, ele está fazendo aqui, está usando, né, a ideia, o conceito de espaços vetoriais, etc. e tal.
Então, a minha ideia é exatamente essa. A partir da semana que vem, na quarta-feira à noite, nós começaremos o curso de álgebra linear para a tomada de decisão. E esse curso ele será franqueado apenas para os membros da Casa da Pesquisa Operacional. O curso não ficará aberto, acessível a todos aqui no nosso canal no YouTube. Esse curso será apenas para os membros. Então, eu já coloquei o link logo aqui no chat, logo no primeiro aviso. Quem quiser fazer parte da décima turma, é só clicar lá no link e se inscrever na décima turma da Casa da Pesquisa Operacional. E se inscrevendo nessa turma, você não vai ganhar só esse curso. Você vai ganhar todos os 9 cursos que aconteceram anteriormente, né? Já temos 10 cursos completos. Você vai ter acesso aos 9 cursos, vai ter acesso a mais esse que nós faremos na semana que vem. Começaremos na semana que vem pelo Zoom, né? E você também terá acesso a todos os outros que virão, né? Somente com essa inscrição para participar da décima turma, tá? Bem, e aí, e o mais importante, o professor Bezerra tá perguntando, eu coloquei lá no link, se eu não me engano, a taxa de adesão agora, ela é vitalícia, está perto do Thiago que colocou lá, eu acho que está alguma coisa perto de R$ 700, né? Mas mulheres têm 50% de desconto, então vão pagar 350. Universitários da área de matemática, engenharia, também têm 50% de desconto. E os alunos dos MBAs da Business School Brasil também tem 50% de desconto. Aí o Thiago colocou aí, ó, 12 de 58,90, se eu não me engano, né? Então, os alunos da Business School Brasil, dos nossos MBAs e a nossa parceria aí com o professor José Bezerra, terão também 50% de desconto, tá? Mas o mais importante disso tudo, como o professor Bezerra sempre fala, além do conteúdo, que é um conteúdo super exclusivo, que você só tem acesso realmente se você fizer um mestrado, um doutorado em pesquisa operacional, o mais valioso disso tudo é a nossa grande rede, o nosso networking, que você poderá fazer com grandes pesquisadores da área de tomada de decisão, de ciência de dados, de estatística, de pesquisa operacional no Brasil, né? Nós temos um grupo fechado, né? É como o professor Tiago sempre fala, o que nós temos, na verdade, é um ecossistema de aprendizado. Então, nós temos a nossa comunidade, temos o nosso grupo fechado no Telegram, onde você pode interagir com os professores. E aí nós temos convênios com editoras, onde vocês podem ganhar descontos na aquisição de livros. O livro do professor Fávero, por exemplo, o Manual de Análise de Dados, ele tem desconto para quem é membro da Casa da Pesquisa Operacional. Enfim, tem uma série de benefícios, além do conteúdo, tem todos esses benefícios. E mais o networking, né? Mais a possibilidade. Todo dia nós recebemos vagas de estágio, vagas de emprego, no Brasil e no exterior, inclusive, aparecem vagas, né? Mas elas ficam restritas a esse nosso grupo fechado da Casa da Pesquisa Operacional. Aí, o Thiago está mandando aí, ó, 30% de desconto no grupo GEM Exatas, qualquer livro de exatas. Então, todos os membros da Casa da Pesquisa Operacional têm 30% de desconto nos livros do Grupo GEM, né? Então, o livro do professor Fávero está algo em torno de R$ 300, o Manual de Análise de Dados.
Então, 30% de R$ 300, R$ 90 de desconto. Né? Bem, então, são só benefícios, né? Eu vejo que são só... Todo mundo só tem a ganhar, né? É, essa taxinha que nós cobramos de adesão é uma taxa simbólica, nós não temos qualquer fim lucrativo e essa taxa ela se destina tão somente para manter as atividades aqui da Casa da Pesquisa Operacional, que nós temos uma série de custos envolvidos, né? O próprio StreamYard custa quase R$ 3.000, o Zoom também custa quase R$ 1.000, e a hospedagem no HostGator, a manutenção do site, enfim, tem a designer lá em São Paulo que faz essas artes para a gente. Então, tem uma série de custos envolvidos que eu e o Thiago a gente pagava do nosso bolso. E aí, nós conversamos, né? Eu falei, bem, Thiago, assim não dá para a gente continuar, né? Não faz sentido a gente dar aula de graça, ajudar e ainda por cima pagar para isso. Isso foge à racionalidade, isso não faz o menor sentido. Nós precisamos de uma maneira de captar recursos para que pelo menos a comunidade se pague. E aí foi isso que nós fizemos. Então, todos os membros da Casa da Pesquisa Operacional têm acesso. A Alessandra está perguntando, a professora Alessandra, boa noite, como faz para comprar os livros da GEM Exatas? Depois, professora, pega o voucher com a gente, nós temos o voucher de desconto lá da GEM, tá? Aí a gente lhe passa. E aí você pode adquirir os livros lá com 30% de desconto. Então, a ideia é essa. Mas quem quiser participar, tem que correr, porque as inscrições daqui a pouco vão acabar. Nós só abrimos no período de 7 a 14 de março, o período de inscrições. Não é de fluxo contínuo. Nós abrimos agora de 7 a 14. 14 nós vamos fechar na próxima segunda-feira. E aí, o próximo acesso, para quem quiser fazer parte da comunidade, só daqui a 2 meses. Então, vai passar metade do mês de março, o mês de abril todo, talvez só em maio ou junho. Então, se você perder essa oportunidade agora, só vai poder entrar na comunidade ou em maio ou em junho, né? E, infelizmente, né, não temos como abrir exceção, porque nós precisamos de um tempo para preparar o material, preparar o curso, né? A toda turma nova, nós preparamos um curso novo com um assunto da pesquisa operacional, tá? Bem, então vamos lá. Então, hoje, então eu vou fazer o seguinte: como eu estou. Normalmente eu faço as honras da casa, né? Trago algum convidado. E aí eu fico administrando aqui o chat, respondendo, né? Hoje, como eu estou sozinho, então eu vou apresentar o conteúdo e não terei como responder. Então, vocês podem mandar as perguntas que quiserem. Eu vou apresentar todo o conteúdo que eu tenho para falar. E aí, no final, eu vou responder a todas as perguntas, tá? Então, podem ficar à vontade, podem tirar todas as dúvidas. Tá bom? Então, vamos lá. Então, vamos começar. Bem, então, esse é o tema da nossa live de hoje, né? Soft System Methodology, SSM, e a Catchway Analysis. Esse pesquisador, esse senhor que está aí na capa aí do PowerPoint, é o professor Peter Shackland, que desenvolveu essa metodologia, desenvolveu a Soft System Methodology. Eu não vou apresentar
Eu não vou apresentar toda a Soft System Methodology, porque nós precisaríamos aí de mais horas para falar só sobre ela. Mas eu vou apresentar uma parte dela, que é a Catboy Analysis. Né? Bem, e aí, para quem não me conhece, para quem está acompanhando aí pela primeira vez a live aí da Casa da Pesquisa Operacional, meu nome é Marcos Santos, eu conduzo aqui as atividades junto com o professor Tiago Marques. Eu sou capitão de fragata da Marinha, já tenho praticamente aí 29 anos de serviço, estou quase concluindo aí o meu tempo. Fiz colégio naval, escola naval, fiz a viagem de instrução em 2001, que as pessoas normalmente conhecem como viagem de ouro. Fiquei 10 anos embarcado em navio de guerra. Depois eu fiz o meu mestrado em pesquisa operacional na COP, UFRJ. Depois, logo após o mestrado, eu fiz o doutorado em sistemas, apoio à decisão e logística na Universidade Federal Fluminense, onde eu já emendei com um pós-doutorado e, em seguida, fiz o meu segundo pós-doutorado no Instituto Tecnológico da Aeronáutica, lá em São José dos Campos. Fiz o meu pós-doc em Ciências e Tecnologias Espaciais. E, atualmente, eu sou professor do Instituto Militar de Engenharia. Eu dou aula de matemática avançada para computação para os alunos da graduação e dou aula no mestrado e no doutorado também lá do IME. Também sou professor do Programa de Pós-Graduação em Engenharia de Produção da Universidade Federal Fluminense. Dou aula no MBA em Data Science e Analytics da USP, né, a convite do professor Luiz Paulo Fávero. E atuei na diretoria da Sociedade Brasileira de Pesquisa Operacional, na SOBRAPO, no período de 2019 a 2021. Então, resumidamente, essa é a minha história, né, a minha vivência aí ao longo desses quase 30 anos, né, de carreira, a minha vivência com a pesquisa operacional. Bem, então vamos lá. Então, quando eu falo de Soft System Methodology, a Soft System Methodology ela está debaixo desse guarda-chuva da pesquisa operacional, né? Então, vamos entender. Então, a PO, o que é a PO? A PO, normalmente, ela utiliza modelos matemáticos, né? Então, aqui, ela utiliza aqui modelos matemáticos. Modelos matemáticos para apoiar a tomada de decisão, né? Então eu tenho aqui modelos matemáticos. Esses modelos, eles precisam de dados, né? Porque o modelo sozinho ele não faz nada. Eu preciso de dados aqui imputados nesse modelo. E envelopando aqui o modelo e o dado, eu tenho o processamento computacional, né? Eu preciso processar isso aqui computacionalmente. Processamento computacional. E aí, sim, né, com o modelo matemático, com os dados e com o processamento computacional, eu terei o apoio à tomada de decisão. Então, esse é o espírito essa é a ideia da pesquisa operacional. Então, ela é formada por várias sub-áreas. Então, tenho lá o apoio multicritério à decisão, é uma área. A teoria dos grafos é outra área. Simulação e eventos discretos é outra área. Teoria das filas, ciência de dados, estatística, programação matemática, análise voltória de dados, tudo isso faz parte
da pesquisa operacional. E nós ainda temos outras, não coloquei todas aqui, né? Eu tenho lá a lógica fuzzy ainda. Posso botar aqui, ó, lógica fuzzy. Lógica fuzzy. Previsão de demanda. Previsão de demanda. E várias outras áreas. Teoria dos jogos, que eu não coloquei aqui. Teoria dos jogos. Tudo isso faz parte da pesquisa operacional, né? Especificamente, a Soft System Methodology, que nós vamos conversar hoje, faz parte de uma área chamada PSM, que é Problem Structuring Methods. PSM, que eu também não coloquei aqui, que é uma área da PO, que é chamada de PO Soft, né? As outras que são mais matemáticas, né, mais analíticas, elas são denominadas PO Hard, e esses métodos de estruturação de problemas, os Problem Structuring Methods, são métodos que nós chamamos de métodos da PO Soft. Bem, e aí, como eu falei, envelopando isso aqui, eu preciso ter um processamento computacional, aí eu posso usar R, Excel, C Sharp, Python, posso usar o processamento que eu quiser para resolver esse problema. Então, ok. Então, primeiro, eu preciso situar vocês na pesquisa operacional. O que é a pesquisa operacional? Então, eu vou utilizar modelos matemáticos, dados que vão alimentar esse modelo. Isso tudo será processado computacionalmente, vai me dar um resultado, e a partir desse resultado eu vou tomar minha decisão, né? Então, aí vamos entender aonde o PSM entra nessa história. Bem, eu já comentei aqui com vocês algumas vezes sobre as 6 etapas de Rockwell para resolver um problema de pesquisa operacional, né? Para conseguir resolver um problema. Utilizando PO, eu tenho que seguir essas 6 etapas, ó, entender o sistema, entender o problema, entender o que está acontecendo, para eu poder modelar o problema corretamente, porque se eu não entender o problema, todo o resto vai dar errado. Eu vou modelar o problema errado, eu vou definir a medida de eficácia errado, eu vou obter uma base de dados errada e por aí vai, né? Então, entender o sistema, definir as medidas de eficácia operacional, construir o modelo, obter uma base de dados, melhorar o modelo e reportar, explicar, comunicar e auxiliar na implementação do modelo. Então, o Edward Rockwell, ele escreveu um paper nomeado Notes, como é que é? Deixa eu lembrar, peraí. Notes on Measure of Effectiveness. Então, são anotações sobre medidas de eficácia, vamos dizer assim. É um paper de 1985. Eu tenho esse paper, se alguém tiver interesse, né? Eu tenho esse paper em PDF. Não é muito fácil de achar, porque é relativamente antigo, tem quase 40 anos, mas o professor Rockwell ainda é vivo, ele é professor lá em Monterrey. Inclusive, eu tenho contato dele, já falei com ele, inclusive. Bem, e aí, o que que acontece? A parte mais importante e mais difícil é justamente essa aqui, entender o sistema. Qual é o meu objetivo? O que que eu quero resolver? Por quê? Porque o entendimento do problema, esse entendimento, ele depende da percepção de cada pessoa. Então, muitas vezes, vamos supor, tem uma organização. O volume de vendas caiu 17% em relação ao ano anterior. Então, temos um problema. É um consenso
de que há um problema na organização, porque a venda caiu 17%, ok, né? Então, há esse consenso. Agora, o motivo, o porquê desse problema, cada pessoa provavelmente terá uma percepção. Então, um vai dizer que a produtividade está caindo porque não há um plano de carreira na empresa. Outro pode dizer que é porque a empresa paga mal. Outro pode dizer que é porque não tem material para trabalhar. Outro pode dizer que, enfim, eu posso ter uma ou outra causa para isso, ou eu posso ter uma combinação dessas causas, né? Então, por isso que é tão difícil essa primeira fase de entendimento do problema, entender o sistema, entender o objetivo, né? O que que eu quero resolver, o que está acontecendo, né? Então, é absolutamente fundamental que eu perca um pouco de tempo aqui, nessa primeira etapa, para poder modelar todo o restante da maneira correta. Porque se eu fizer aqui de qualquer jeito, provavelmente o meu modelo não vai servir para nada, ou só vai resolver parcialmente o problema, né? Então, tem que ter atenção nessa primeira fase, e ela, com certeza, é a fase mais difícil, é o entendimento do problema. Depois que eu entendi o problema, aí eu consigo definir a medida de eficácia, consigo construir o modelo, aí eu vou usar análise aleatória de dados, simulação de Monte Carlo, teoria dos grafos, apoio multicritério, né? Aí eu vou obter lá um banco de dados para alimentar esse modelo, vou melhorando o modelo e, por último, vem a implementação, né? E aí é justamente aqui que entra o Problem Structure Methods. É aqui que entra os PSMs, né? Esse entendimento do problema, isso aqui não é Bangu, não. Isso aqui eu tenho técnicas, eu tenho metodologias específicas para isso aqui. Eu tenho metodologias específicas. Isso aqui não é a Bangu. Ah, não, fala aí, o que que tu acha? Qual é o problema? Vamos fazer aqui um brainstorm. Aliás, até o brainstorm não é a Bangu, né? Todo mundo faz a Bangu, mas ele, se você pegar lá a obra lá direitinho que propôs o brainstorm, ele tem toda uma liturgia que precisa ser seguida, né? Quantas rodadas, o número mínimo de pessoas que tem que ter no brainstorm. Então, tem toda uma sistemática muito bem estruturada para fazer um brainstorm. A gente, que qualquer conversa de botequim, a gente diz que é um brainstorm. Não, junta aqui. Ah, junta aqui, a dona Maria, o seu João, vamos fazer um brainstorm. Isso não é brainstorm, isso é papo de mesa de bar, né? Mas tudo bem. Nós temos aqui metodologias específicas para estruturar esse problema, né? Só aqui, ó, métodos de estruturação de problemas, Problem Structuring Methods. E aí nós temos várias, né? São dezenas de metodologias, mas assim, as mais consagradas, né? As mais utilizadas são quatro, que eu vou comentar, e particularmente uma delas que nós vamos tratar nesse nosso encontro de hoje. Bem, e aí eu vou construir um modelo, com o quê? Com os modelos da pesquisa operacional, né? É lá o guarda-chuva lá que eu mostrei também, né? Então, eu tenho lá DEA, eu tenho programação linear, né? Lógica fuzzy. Então, eu vou pegar lá um modelo, previsão de demanda, e vou aplicar um modelo da PO para resolver esse problema que já veio estruturado daqui, né? Então, vou obter lá uma base de dados para alimentar esse modelo. E, por último, vou implementar, né, e comunicar. Né? E repara, olha só o que o Rockwell falou. Olha aqui. Ele falou reportar, explicar e comunicar, né, na hora da implementação do modelo.
Ou seja, isso aqui ele já estava falando o quê? Ele já estava falando no storytelling. Que ele queria dizer o seguinte: não adianta eu ter todo esse trabalhão aqui se eu não conseguir me comunicar com o meu interlocutor, se eu não conseguir me comunicar com o meu gerente, com o meu chefe, com o meu diretor, né? Não adianta eu ter todo esse trabalhão se eu não conseguir comunicar, se ele não conseguir entender o modelo que eu trabalhei. Eu preciso construir uma narrativa em cima de todo esse processo analítico, né? Então, observe que assim, nós temos umas modinhas, né? Tudo é modinha, uma certa gourmetização. Mas esse papo, então, de storytelling, ó, o Rockwer escreveu esse paper do Rockwer que eu falei para vocês, é de 1985. Talvez boa parte de vocês que estejam assistindo não eram nem nascidos, né? Então, são quase 40 anos atrás. Ele já falava nessa história de storytelling, não com esse nome, mas eu entendo que você reportar, explicar, comunicar e auxiliar na implementação do modelo, o que é isso? É o storytelling, é você montar uma narrativa a partir dos dados, né? Então, assim, as pessoas meio que reciclam os conceitos, né? Pegam coisas velhas e dão nomes novos. E aí dá um nome da moda, um nome bonito, mas isso já existe há muito tempo e não é novidade nenhuma. Bem, então vamos lá. Então vamos focar o nosso olhar aqui. O nosso foco agora é o entendimento do problema, o entendimento do sistema, qual é o meu objetivo, o que eu quero resolver. E aí eu estou falando dos Problem Structuring Methods. Ok. Bem, então aí vamos falando de método de estruturação de problemas, vamos entrar na questão da tomada de decisão e a cognição humana. Então, é o nosso cérebro, né, notadamente, tem uma parte mais analítica, uma parte mais emocional, mais, né? E aí várias pesquisas têm sido realizadas nos últimos anos com o objetivo de entender melhor os aspectos cognitivos do ser humano para que ele possa ser apoiado no seu processo decisório, tanto individualmente quanto em grupo. Essas pesquisas para apoio à estruturação de problemas são consideradas como uma abordagem soft da pesquisa operacional, né? Então, eu vou ter aqui métodos de estruturação de problemas que eles estarão enquadrados aí dentro do que a gente chama de PO soft. PO soft. Justamente para estruturar o problema, para a gente poder entender o que está acontecendo e modelar o problema da maneira correta. E com o modelo, é o que eu sempre falo, não há modelo certo e modelo errado. Mas o ideal é que eu procure, é que eu consiga utilizar aquele modelo que vai me dar o maior retorno possível para a organização ou para mim, né? Bem, e aí, ó, como reação às fragilidades da PO Hard, a PO Hard são aqueles métodos matemáticos que eu mostrei para vocês, né? Programação linear, estatística, teoria de grafos, isso tudo faz parte da PO Hard, né? Ó, grafos, programação linear, DEA, isso tudo é PO Hard, né? Simulação. Então, ele fala, como reação às fragilidades da PO Hard é que surgiu a PO Soft, que presta especial atenção aos aspectos qualitativos e marcadamente subjetivos dos processos decisórios. Então, o que ele quer dizer com isso? Eu vou mostrar para vocês o livro do que foi organizado pelo professor Jonathan Rosenhead, se eu não me engano, está vivo ainda também, Rational Analysis, o nome do livro, vou mostrar, vou passar para vocês, para quem quiser comprar. O problema é o seguinte, nós temos alguns aspectos
intangíveis no processo decisório e nas organizações que você não tem como modelar matematicamente, né? Que envolve a cultura da organização, que envolve aspectos políticos. Eu não tenho como fazer um modelo matemático com isso, né? Vamos supor. Vou dar um exemplo aqui, absurdo. Eu tenho uma empresa com 20 funcionários, 20 colaboradores. E aí eu aplico um modelo de programação linear, um modelo de otimização. E esse modelo ele me diz que eu vou ter o mínimo custo e eu consigo realizar o que a empresa tem que produzir com 17 pessoas. Isso quer dizer que eu posso mandar 3 pessoas embora, né? Posso demitir 3 pessoas. Bem, isso é o que a matemática me diz, o modelo da P.O. Hard. Mas pode ser que, ao eu demitir esses 3 funcionários, eu afete de tal maneira o clima organizacional que a produção vai cair absurdamente, porque as pessoas vão ficar com medo de ser demitida, né? Elas podem achar que eu fui injusto em mandar aqueles 3 embora, enfim, né? Então, vocês vejam só, a matemática me diz que com 17 eu vou ter o custo mínimo, ou seja, eu vou ganhar mais dinheiro, né? Mas será que isso é verdade? Isso não é uma verdade absoluta, porque pode ser que eu mande os 3 embora, espere ganhar mais dinheiro e vou acabar ganhando menos, porque, na verdade, aqueles 17 não vão mais produzir o que eles estavam produzindo antes. Então, é por isso que o Rosenhead ele fala, né? Ele fala que com relação às fragilidades da P.O. Hard. Então, esses aspectos, nessas nuances da cognição humana, os métodos da P.O. Hard não conseguem modelar. Essa é a questão. Então, assim, um conjunto de alternativas é evolutivo ao longo do processo de decisão. A aprendizagem, consequentemente, a criação de novas alternativas contrapõe-se à visão estática do conjunto de ações definidas a priori. Então, é um processo construtivo. Então, está aqui. Isso aqui, por exemplo, é um mapa cognitivo, que é uma das ferramentas que nós utilizamos, né? Então, eu posso tentar modelar o problema. Primeiro, é um recurso da P.O. Soft. Eu monto aqui um mapa cognitivo para entender essas relações entre os elementos do sistema. Depois que isso aqui está perfeitamente compreendido, e o problema está estruturado, aí eu evoluo para o modelo matemático. Então, primeiro, eu tenho que entender o problema, eu tenho que ter uma visão sistêmica, eu tenho que entender como os elementos do sistema eles se interrelacionam. Depois que eu entendi isso, aí eu parto para o modelo matemático propriamente dito. O problema é como a gente, de P.O., a gente gosta de matemática, a gente tem a tendência natural de pular essa etapa aqui e montar logo um modelo matemático. Mas acontece, meus amigos, que a chance de eu modelar errado o problema é muito grande, porque se eu não entender o problema, se eu não entender o que está acontecendo, vocês acham que as equações estarão representando a realidade do sistema? Não estão. As equações estarão representando uma percepção equivocada da situação problemática, né? Bem, e aí a abordagem soft, ela permite reconhecer as percepções dos atores, estruturando o problema da melhor forma possível, dando forma às diferenças, as diferentes maneiras que os atores envolvidos se utilizam para refletir as futuras decisões a serem tomadas e sugerir opções de resolução para problemas considerados complexos, para decisões em um ambiente de incerteza ou conflito, né? Então, muito se fala aí no mundo VUCA, né? Volatilidade, incerteza, complexidade, ambiguidade.
Então, os métodos de estruturação da PeoSoft, eles vêm ao encontro justamente, eles vêm ao encontro desse mundo VUCA, desse mundo complexo, volátil, incerto. Né? É justamente para isso que nós temos os métodos de estruturação de problemas. A matemática dura, né? A matemática hard, ela não dá conta de representar essas incertezas, essas complexidades. Né? Então, tem que construir um modelo que consiga agregar as duas coisas, agregar a percepção humana, a visão ambígua, complexa, né? Agregar essa complexidade com os modelos da PeoHard. Bem, e aí, esse é o professor Jonathan Rosenhead, para quem não conhece. Eu vou passar a referência do livro para vocês. É um dos grandes teóricos no mundo sobre o tema, né, complexidade, estruturação de problemas. E aí, está aqui, é o professor Rosenhead. Então, de acordo com Mingus e Rosenhead, problemas não estruturados são caracterizados pela existência de múltiplos atores, múltiplas perspectivas, interesses de difícil mensuração e ou conflitos e incertezas-chave. Para Rosenhead e Mingus, o que cada Problem Structure Method oferece é uma maneira de representar a situação que irá habilitar, aqui, ó, irá habilitar os participantes do grupo a entenderem melhor os seus problemas e entrarem em acordo com compromissos que solucionarão, pelo menos, parcialmente o problema. Olha como é profunda essa passagem, né? Porque o que ele está dizendo também é o seguinte, né? Numa organização, cada pessoa tem a sua agenda própria. Cada integrante da organização tem a sua agenda, tem os seus interesses, né? Muitos deles são interesses explícitos. Todo mundo sabe que aquele funcionário quer ser gerente, quer ser diretor, né? Muitas vezes os interesses são explícitos e muitas vezes eles são também implícitos, né? Ninguém sabe o interesse de cada um. Então, é essa questão que o Rosenhead ele chama atenção, né? Nós temos aí múltiplas perspectivas, interesses de difícil mensuração. Então, por exemplo, não adianta eu aplicar um método multicritério e chegar... eu trabalho numa empresa, uma máquina quebrou, aplicamos um método multicritério para avaliar 10 alternativas de máquinas, e aí chegamos que a máquina C é a melhor máquina, né? Será que isso vai resolver o problema? Não sei, né? Não necessariamente. Tem que ver, muitas vezes, os colaboradores lá no chão de fábrica podem ficar com medo de ter uma máquina nova porque não saberão fazer a manutenção, podem perder seus empregos. Ou se a máquina ela produz muito mais que a máquina anterior, eles podem achar que a máquina vai substituir os funcionários, né? Então, quer dizer, os interesses dentro das organizações, os interesses são conflitantes. Nem sempre o interesse do gerente coincide com o interesse do diretor, nem sempre o interesse do gerente coincide com o interesse do pessoal de chão de fábrica, né? E digo mais, né? Nem sempre, não, normalmente não coincide, né? Normalmente, esses interesses eles não estão alinhados. Cada um tem a sua agenda própria, né? E aí a questão é justamente a gente achar uma maneira de, não vou dizer alinhar esses interesses, porque na maioria das vezes não é possível, mas pelo menos harmonizar. Não, vamos fazer aqui uma arrumação onde todos na organização ganhem
cada um dentro da sua perspectiva, dentro do seu interesse, e que a organização também ganhe. Então, esse que é o papel do líder, né? O verdadeiro líder, o verdadeiro gerente, o verdadeiro, ele tem essa visão. Espera aí, o que que cada um quer, né? Esse cara aqui, ele quer ganhar mais, ele quer dinheiro. Então, tem que botar ele num projeto que vai dar dinheiro. Esse outro cara aqui, ele é mais político, ele quer ascender dentro da organização. Então, eu vou colocar ele, né, mais para aparecer e tal, e aí ele vai gostar, porque ele vai ter chance de ascender na organização. Esse outro cara aqui, né? Então, o papel do gestor, né, o papel do chefe é esse, é ajeitar todo mundo, cada um dentro do seu interesse, todos de maneira harmônica e de tal maneira que esse somatório consiga levar a organização para frente. Esse é o grande desafio, né? Mas é para isso que o chefe é chefe, é para isso que ele recebe uma função, recebe um salário, né? É, quer dizer, não quer lidar com essa complexidade, não quer brincar, não desce para o play, né? Então, eu penso que a grande dificuldade, montar esse quebra-cabeça dentro dos interesses de cada um, de maneira que todos fiquem razoavelmente bem atendidos e que estejam todos trabalhando em prol da organização, levando a organização para frente. Então, observem só como essa abordagem ela é rica, né? Ela pode ajudar na estruturação dos problemas. Então, por exemplo, olha só, muito se fala, né, na energia limpa, né, na questão energética, nuclear, se a usina nuclear é boa, não é. Bem, enfim, isso é uma discussão sem fim no Brasil e no mundo. É um problema super complexo, né, porque cada vez as residências, as fábricas, enfim, a sociedade cada vez necessita de mais energia. Então, essa questão energética é um desafio no Brasil e no mundo. E olha só como é que as percepções são distintas, né? Recentemente, está ali, ó, last December, está aqui a headline aqui, né? Aqui, ó, no último dezembro, o presidente da França sinalizou que deve continuar com a energia nuclear tendo um importante papel aí na produção de energia da França, né? Então, a energia nuclear, ela é uma energia, embora ela seja a mais limpa, mas ela é muito controversa, né? Por uma série de fatores. Aí teve o acidente de Fukushima, Chernobyl, né? Então tem a opinião pública, então é um assunto um pouco controverso, né? Mas até recentemente tivemos uma live com o professor Ricardo Shoa, que é um dos maiores especialistas do Brasil nessa área, né? Mas sem sombra de dúvida, a energia nuclear, ela é uma das mais limpas ambientalmente falando, mas gera discussões, né? Gera aí, né, questão política também. Mas, para o mesmo problema, vocês vejam só, o Macron, ele decidiu plenamente pela energia nuclear na França. Não, a França, a produção de energia da França estará apoiada, a matriz energética da França estará apoiada em grande parte nas usinas nucleares. Em contrapartida, olha a Alemanha. Ó, phase out nuclear power. Tá ali, né? Por que a Alemanha está acabando, né, com a energia nuclear? E por que agora? Então, quer dizer, a Alemanha já sinalizou que vai acabar completamente, se eu não me engano, até 2050, que eu li a matéria. Ela quer extinguir com todas as usinas nucleares da Alemanha. Vocês vejam, dois países próximos, né, com realidades, tem lá suas diferenças, mas, né, ali na Europa, no mesmo continente, mas para o mesmo problema,
que é a falta de energia, né, a produção de energia no mundo, para o mesmo problema, vocês observam que eles tiveram percepções completamente distintas. Estão entendendo? Né? É o que eu falei. Por isso que a primeira fase, que é o entendimento do problema, é a fase mais difícil, porque isso mexe com a cultura, mexe com a percepção das pessoas. Às vezes, para o mesmo problema, um decisor ou um grupo de decisores tem percepções completamente distintas. Então, o que a França considerou uma solução, a Alemanha considerou um problema, né? Para o mesmo problema, que é a produção de energia. Bem, e aí eu falei na PeoSoft, a PeoSoft, ela se destina, né, a estruturar esses problemas complexos. E aí nós temos basicamente, basicamente não, nós temos mais métodos, mas assim, os quatro principais que eu vejo assim, sendo utilizado largamente é o SODA, Strategic Option Development Analysis, Soft System Methodology, que é o que eu vou falar hoje um pouco, Strategic Choice Approach e o Value Focused Thinking, que, inclusive, nós já temos uma live aqui, né? Já temos três lives aqui no nosso canal, né? Uma fui eu que fiz, depois eu convidei o coronel Marcelo Zavadsky, lá do ITA, para também fazer uma aula sobre o Value Focused Thinking, que está aqui no nosso canal, né? E depois eu convidei o Igor, lá do ITA também, que também bateu um papo com a gente sobre o VFT. Então, nosso canal está muito bem servido aí do VFT, né? Então, temos aqui, então, são essas quatro metodologias, né? SODA, SCM, SODA, SCM, SCA e VFT. Tá? São os quatro grandes, as quatro grandes abordagens aí para a estruturação de problemas. Né? Bem, e aí vem o que nós chamamos de abordagem multimetodológica. O que é uma abordagem multimetodológica? Né? Eu vou estruturar o meu problema usando a PeoSoft e, depois que eu estruturar, eu vou partir para os modelos matemáticos da PeoHard, que a gente já conhece aqui, né? Eu já dei aula aqui no canal de vários modelos da PeoHard. Né? Bem, e aí nós temos várias situações possíveis, né? Eu estruturo com a PeoSoft e depois modelo com a Hard, ou então eu tenho um entendimento aqui mais geral do problema e aí eu resolvo parte do problema usando a Hard, ou então eu vejo a PeoHard e a Soft de maneira totalmente entrelaçada, né? A ideal é essa aqui, é essa abordagem aqui. Essa aqui é a ideal, é eu tratar as duas de maneira entrelaçada. Mas só que também ela é a mais difícil, né? Acaba que, na maioria das vezes, nós fazemos ou essa aqui ou essa aqui, né? Ou eu pego um grande problema, modelo, ou eu pego um probleminha, aqui, um probleminha, estruturo ele, em cima dessa estrutura eu desenvolvo um modelo da PeoHard, isso aqui é o que a gente faz na prática, ou então eu pego um problemão complexo, um problemão grandão, e parte dele eu resolvo usando algum modelo da PeoHard. Então, né, 99% dos modelos multimetodológicos que nós construímos, a gente acaba fazendo uma dessas duas abordagens. Né? Muito difícil trabalhar com essa terceira abordagem, com a PeoHard e a Soft, de maneira entrelaçada. Bem,
E aí, falando especificamente sobre a Soft System Methodology, SSM. Então, aí novamente o professor Peter Shackland, né? Então, ele diz que a SSM é uma abordagem que trabalha com o ambiente e o aprendizado. Então, aqui, com o ambiente e o aprendizado, para analisar problemas complexos. Enfatiza a avaliação do mundo real, no qual as pessoas vivem e com o qual se relacionam. Por meio de debate com um grupo, estabelece quais as mudanças são possíveis de serem realizadas. Olha aqui, olha que coisa interessante, né? Estabelece quais as mudanças são possíveis de serem realizadas. Então, não adianta eu aplicar um método sensacional da Pearl Harding se aquele valor, aquele resultado que o método me der, ele não for possível de ser realizado. Né? Eu tenho que entrar ali no que eu falei, a questão dos interesses. Né? Eu tenho que alinhar ali os interesses de cada um na organização e equilibrar entre o que é possível, o que é desejável e o que é possível ser feito. Na maioria das vezes, não dá para fazer o desejável, mas a gente dá um downgrade ali no desejável e chega no que é possível ser feito. Bem, e aí o Shackland, essa aqui é a cereja do bolo, ó. Ele divide a Soft System Methodology em 7 etapas. Ó. As 7 etapas, essa aqui é o coração da metodologia, da Soft System Methodology. Né? Então, nós temos lá, né? Primeiro, estudar a situação considerada problemática. Então, o primeiro passo é a gente aceitar, a gente perceber, a gente admitir que há um problema na organização, né? Esse é o primeiro passo, porque muitas vezes o problema está escancarado na nossa cara e ninguém quer admitir, né? Tem o bode na sala e ninguém quer admitir que existe um problema. Então, fica todo mundo um passando a bola para o outro. Então, o primeiro passo é esse. É, eu preciso admitir que há um problema. Né? Bem, depois que eu estudo essa situação e eu consigo perceber que há um problema, então, eu vou expressar a situação problema. E aí, você pergunta, expressar como, Marcos? É, nós temos um recurso chamado Rich Picture, que é a figura rica. Rich Picture, ou figura rica. Figura rica. Figura rica. Eu não vou entrar em detalhes aqui sobre a figura rica, porque eu também já fiz aqui uma live especificamente falando sobre a figura rica também. É, eu vou fazer uma figura à mão livre que consiga expressar aquela situação problemática. Essa figura ela pode ser individualmente, pode ser feita individualmente ou em grupo. Muita gente também pensa que a figura rica ela é feita a bangu. Você pode fazer a figura de qualquer jeito. Não é. Figura rica não é a bangu. Há uma série de requisitos, de passos que você tem que seguir para montar a sua figura rica. Então, ela tem que ter lá uma borda, você tem que colocar a data, ela tem que ser feita à mão, não pode ser feita no Paint, nem Corel Draw, nem, né? Então, tem uma série de regrinhas que precisam ser seguidas na hora de montar essa figura rica. É, eu já fiz aqui uma live falando sobre a figura rica. Depois eu vou colocar o link aqui nos comentários, explicando passo a passo. E
Eu já modelei vários problemas com os meus alunos de graduação, de mestrado, de doutorado, vários problemas reais da sociedade. Nós já temos aí dezenas de artigos em que nós utilizamos esse recurso da figura rica para expressar a situação problemática. Um artigo, inclusive, foi numa revista A2, a revista de saúde pública da USP, em que nós utilizamos esse recurso da figura rica antes de aplicar um método da P.O. Hardy. Então, a rich picture, e aí eu vou formular as definições chaves do sistema relevante. É aqui que entra a Cathway Analysis. Então, é aqui que nós vamos... que eu vou mostrar para vocês agora o que, que é a Cathway. Essa palavra não existe, Cathway é um acrônimo, só para a gente lembrar, né, das letras, né, o que cada letra representa. Mas, então, depois que eu faço a figura rica, eu tenho que formular as definições-chave, que é o que eu vou explicar aqui sobre a Cathway Analysis. E aí eu vou construir os modelos conceituais do sistema formulado. Observe, eu tenho essa linha pontilhada aqui, ó, que ela divide o mundo real e o sistema conceitual, né? Então, eu estou no mundo real, eu percebo a situação problemática, eu expresso por meio da figura rica, aí eu saio do mundo real e vou aqui para o sistema conceitual. Formulo aqui a Cathway Analysis, construo modelos conceituais e depois eu volto para o mundo real. Então, eu vou comparar os modelos com as ações do mundo real. E, a partir daí, eu vou definir possíveis mudanças que são desejáveis e implementáveis. É aquela história, o ótimo é inimigo do bom, né? Então, eu modelei aqui o problema e o ótimo seria contratar 10 pessoas. Mas 10... o meu diretor, por algum motivo, não vai contratar, que eu não sei, né? Ele não vai contratar 10, então vamos contratar 7, né? Então, é sempre aí essa lacuna, né, que há entre o desejável e o implementável, né? E, por último, eu vou implementar ação para melhorar a situação problema. Então, eu quero que esses 7 passos fiquem na cabeça de vocês, porque esses 7 passos é que resumem, né? Nós temos aí um resumo da Soft System Methodology. A Soft System Methodology consiste exatamente na execução desses 7 passos. Bem, e aí vamos falar aqui na Cathway Analysis. Então, como eu falei, Cathway não é uma palavra em inglês, né? É só um acrônimo. E aí quer dizer o quê? O C quer dizer customer. São os clientes. Quem são os meus clientes? Quem são as vítimas ou os beneficiários do sistema? Vejam só. Isso aqui, nós estamos lá, dentro daquela metodologia de Rockwell, aqueles 6 passos, nós estamos no primeiro passo ainda. Nós vamos usar a Soft System Methodology e a Cathway Analysis dentro daquela primeira etapa do Rockwell, que é o entendimento do problema, né? Então, eu preciso entender quem são os meus clientes, customer, quem são as vítimas ou os beneficiários do sistema. Quem são os atores? Wide actors. Quem irá executar as atividades? T, transformation. Qual é a transformação esperada, desejada, né? Quais são as transformações que as atividades irão provocar? World view. Worldview, visão de mundo. Que ponto de vista dá sentido à definição? Depois, owner.
Proprietário, quem pode parar a atividade? Quem é o dono da atividade? Quem é o cara da caneta? Né? O cara lá que dá a canetada autorizando ou não. E o environment, que é o meio ambiente. Quais são as restrições externas? Então, Catway é isso. Né? Ele vai nos, essa análise Catway, ela vai nos auxiliar na estruturação do problema, levando em consideração quem são os clientes, os atores, a transformação desejada, a visão de mundo, o proprietário e o meio ambiente. Tudo bem? Bem, então, vamos ver um exemplo. Então, um exemplo. Ó. Uma universidade possui um sistema de avaliação para certificar seus estudantes como candidatos a um emprego, em conformidade com os padrões nacionais. Então, a universidade, né, ela quer implementar um sistema de avaliação para certificar seus estudantes. A questão é, né, será que eu vou conseguir? Será que vale a pena? Será que é isso que os estudantes querem? Será que é isso que a sociedade quer? Então, aí eu vou fazer uma Catway Analysis. Ó. Então, customer, quem são os clientes desse processo, dessa decisão, né? Desse sistema de avaliação para certificar estudantes? Quem são os clientes? Os clientes são os próprios estudantes. Né? Depois, quem são os atores, actors? Quem que vai fazer acontecer ali o processo acontecer? No caso, são os funcionários da universidade, professores, pessoal administrativo, pessoal da limpeza, né? São eles que vão dar sentido a esse sistema de avaliação. Sem os funcionários da universidade, nada vai acontecer. Depois, transformation. Qual é a transformação desejada? Aonde que eu quero chegar com esse sistema aqui? Ah, eu quero chegar ao ponto em que os estudantes serão certificados. Depois, worldview, visão de mundo. Qual é a visão de mundo dos decisores, né? Nós que estamos ali modelando o problema. Então, a visão de mundo é o seguinte, acredita-se que a certificação é capaz de indicar a qualidade dos estudantes aos empregadores. Né? Quer dizer, essa visão de mundo é meio que uma hipótese. Né? Eu vou partir dessa hipótese, que se o aluno sai certificado, eu melhoro a empregabilidade dele. Depois, owner. Quem é o dono desse processo? Quem é o cara que vai dar a canetada? São os dirigentes da universidade. E, por último, meio ambiente, environment. Então, environment, meio ambiente, padrões educacionais nacionais e diretrizes curriculares. Ou seja, eu tenho que me adequar ao que o MEC diz, aos padrões educacionais nacionais, ao que está na lei, diretrizes curriculares. Né? Eu não posso fazer uma maluquice da minha cabeça, eu tenho que seguir uma série de regulamentações. Então, observe o seguinte, né? Uma ideia que antes estava solta, isso aqui estava solto. Né? Isso aqui estava solto. Ah, vamos fazer um sistema de avaliação para certificar estudante. Vamos fazer. Tem um monte de gente, tem um monte de ideia brilhante, todo, né? Eu sempre brinco, né? É o de boi, né? Departamento de ideias brilhantes para os outros executarem, né? Toda empresa tem, né, o seu D-Boy. Né? D-Boy. Departamento de Ideias Brilhantes para os Outros Executarem. Então, tem um monte de gente boa tendo uma ideia. Não, eu tive aqui a ideia. Agora, executar, você vê lá como é que você vai fazer. Né? Eu tive aqui uma ideia, mas não vou fazer, não. Quem vai fazer é você. Né? Então, todo dia a gente se depara com o pessoal do Departamento de Ideias Brilhantes. Né? Então, aqui, ó, o que antes era uma ideia solta,
né, é a universidade implementar um sistema de avaliação, ficou muito mais amarrada agora, né? Eu consegui identificar quem é o meu cliente, quem são os atores envolvidos, qual é a transformação desejada, qual é a visão de mundo, a nossa visão de mundo ali para tomar aquela decisão, quem é o dono do processo, né? Quem que vai autorizar e quais são as restrições ali, né? Quais são as condições impostas pelo meu ambiente. Né? Tudo bem? Então, tá bom. Então, eu gosto de sempre, como vocês sabem, já é tradicional, eu gosto sempre de colocar a mão na massa. Eu penso que a gente só aprende se efetivamente a gente colocar a mão na massa. Existe uma teoria de aprendizagem sobre isso, né? Se eu não me engano, é do Dewey, chamado Learning by Doing, né? Aprender fazendo. E eu acredito muito nisso, que a gente só aprende qualquer coisa efetivamente fazendo. Então, quem tiver, pega aí uma caneta, um papel, um bloquinho aí de anotação, que eu vou passar agora um catuoi aqui para vocês fazerem. Pega lá, vou dar um minuto para vocês pegarem lá uma folhinha de caderno lá, um bloquinho para fazer. Bem, então vamos lá, o exercício é esse. Eu vou colocar aqui o exercício, quem quiser fazer, dê um print aí na tela, porque depois eu vou dar 5 minutos para vocês realizarem a análise Catuoi. Vou dar 5 minutos, enquanto é isso, eu dou uma olhadinha no chat para ver se tem alguma pergunta, tá? Então, o problema que nós temos é esse, ó, que eu quero que vocês façam. A prefeitura de uma cidade possui recursos limitados para investimentos. É aquela, né, aquela coberta curta normal nas organizações públicas. E precisa decidir entre a construção de uma pracinha e a construção de mais uma escola de ensino fundamental, pois as escolas existentes já estão no limite da capacidade de alunos. Né? Então, está aqui. Ó. Então, a prefeitura precisa tomar uma decisão. Não tem dinheiro para fazer tudo. E ela precisa decidir entre construir uma pracinha ou construir uma escola. Porque as escolas que... Né? As escolas que já existem, elas estão afogadas, já estão no limite da capacidade de alunos. Né? Então, eu quero que vocês identifiquem ali quem são os clientes, os atores, a transformação desejada, a visão de mundo, quem é o dono do processo e o meio ambiente. Né? Então, quem quiser fazer, dê um print aí, que eu vou tirar a tela para ver se tem alguma pergunta para eu responder. Vou tirar. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se tem alguma pergunta aqui. Professor Bezerra, Alessandra. Samuel.
Começando. Wagner. A gente já respondeu. Luciano, teoria das filas, que usamos no call center. Isso mesmo, o Coronel Luciano está falando aqui. Olha o Lucas falando. Doutor Marcos é o rei da didática. Por quê, Lucas? Tu achou fácil a explicação? Bem, meus amigos, então, quanto vocês estão fazendo? Estou marcando aqui 5 minutos. Então, mais uma vez, eu gostaria de pedir o apoio de vocês para que vocês curtissem os vídeos, né, aqui da Casa da Pesquisa Operacional, comentassem, compartilhassem suas redes sociais, né? Eu preciso do apoio de vocês para que nós possamos continuar com esse trabalho, né? Todo esse conteúdo que nós oferecemos aqui, nós oferecemos de maneira gratuita, de uma maneira, uma abordagem muito simples, muito direta, como o Lucas está falando. E a ideia é essa, mas eu preciso do apoio de vocês. Quem for professor, indica para os seus alunos, né? Peçam para eles assistirem os vídeos, comentarem, compartilharem. Que a ideia é ajudar, mas eu preciso da ajuda de vocês também, porque senão, né, se eu não tiver esse apoio de vocês, infelizmente, o trabalho tende a ser descontinuado, né? Então, eu preciso desse apoio de vocês, né? Desse acolhimento de vocês, porque a casa é de vocês, né? A casa é para ajudar quem precisa, quem gosta de PO, quer aprender, tá bom? Então, mais uma vez, relembrando, nós estamos com as inscrições abertas para a 10ª turma da Casa da Pesquisa Operacional, que nós iremos começar na próxima quarta-feira, no dia 16 de março, quarta-feira à noite, nós começaremos o curso de álgebra linear para tomada de decisão. Eu vou explicar toda a parte teórica, toda a parte matemática, e o professor Tiago Marques vai vir arrematando com o R. Vai pegar todos aqueles modelos que eu vou mostrar e vai transformar num modelo lá no R. Então, nós vamos matar dois coelhos com uma paulada só, né? Você vai aprender álgebra linear e, ao mesmo tempo, vai aprender a modelar aqueles cálculos da álgebra linear utilizando o R. Olha só que fantástico, né? Mas para aproveitar essa oportunidade, né? Essa vantagem de aprender essas duas, de aprender essas duas coisas, né? Tanto a álgebra linear quanto fazer isso no R. Para aproveitar essa vantagem, vocês têm um período de 7 a 14. Olha lá, o Tiago está falando, ó, vamos moer as matrizes no R. É mais ou menos isso, né? Então, tudo que eu explicar, depois ele vai pegar e vai moer tudo no R. Então, a ideia é essa, né? Então, vai ser assim um curso, realmente, um divisor de águas para quem quer aprender análise de dados, tomada de decisão, né? Então, o Thiago está ali falando, ó, introdução à matemática para machine learning. É isso aí, né? Essa que é a ideia. Então, o nosso período de inscrições, ele irá até o dia 14 de março, é de 7, né? Segunda-feira agora que passou, até a próxima segunda-feira. 7 a 14 de março é o período de inscrições para quem quiser fazer parte da turma 10 da Casa da Pesquisa Operacional. Depois, quem não aproveitar essa oportunidade, só lá, sei lá, abril, maio, abril não, né, com certeza, maio, talvez junho, né?
nós não temos, não trabalhamos com fluxo contínuo na comunidade, porque precisamos de tempo para preparar o próximo curso, atender aos membros, enfim, né? Isso tudo dá muito trabalho. Tiago está ali falando, as expectativas foram criadas. Pode ter certeza, Tiago, as suas expectativas serão plenamente atendidas. Pode ficar tranquilo. Bem, vamos voltar então para a nossa Catchway Analysis, né? Vamos lá. Então, vamos voltar para a nossa Catchway Analysis. Então, temos aí, é claro, é o que eu falei, né? É claro que cada pessoa vai ter uma percepção com relação ao mesmo problema. As pessoas são diferentes, né? As pessoas têm visões de mundo diferentes, né? Então, eu vou colocar aqui, por exemplo, o que faz sentido para mim. Mas é claro que na hora que a gente vai aplicar a Catchway Analysis, você está inserido dentro de uma equipe multidisciplinar, enfim, né, com profissionais de várias áreas e por aí vai. Então, vamos lá. Então, para esse problema, por exemplo, está aqui, né, Customer. Então, quem são os meus clientes, né, nesse problema, né, de fazer a pracinha ou não, ou fazer a escola para ensino fundamental. Aqui, no caso, para mim, né, os meus clientes, para mim, são as crianças da cidade. Crianças da cidade. Elas que serão aí, vamos dizer assim, né, quem vai consumir esse serviço, né? Tanto a pracinha quanto a escola, né? Quem vai consumir esse serviço são as crianças, né? E posso dizer também um pouco seus responsáveis, né? Mas principalmente as crianças. E aí, quem são os atores envolvidos nesse processo, né? Então, aqui eu tenho vários atores, né? Eu entendo que, para esse caso, nós temos vários atores. O prefeito é um deles, né? Prefeito que vai decidir se vai fazer ou não. O prefeito, os professores dessas escolas, né, que já estão afogadas, né? Professores, responsáveis dos alunos, né? Responsáveis das crianças, responsáveis das crianças, e por aí vai, né? Eu posso ter outros atores, né? E aí, qual é a transformação desejada? E aí, né? Por que eu tenho que decidir entre uma coisa ou outra? Na verdade, eu entendo que, nesse caso, a transformação desejada é melhor atender a uma necessidade, vamos dizer assim, urgente, né, das crianças. Então, a transformação que eu vejo desejada aqui é desafogar, né? O que a gente precisa é desafogar as escolas existentes, né? Porque ele fala aqui, ó, as escolas já estão no limite da capacidade de alunos. Então, a transformação que eu quero com essa decisão, né? Eu quero resolver com esse problema, eu quero meio que desafogar as escolas existentes
no município. Eu quero desafogar, porque elas já estão todas lotadas, né? Então a gente precisa resolver isso. Só que aí o povo fica pressionando para fazer uma pracinha e tá, né? E não tem dinheiro para fazer os dois. E aí, vai fazer a pracinha ou vai fazer a escola, né? Nós temos esse problema aqui. A gente precisa dessa transformação. A gente precisa desafogar as escolas. Aí vem a World View, a visão de mundo, né? Qual é a nossa visão de mundo? No caso aqui, a gente conversando, né? Por isso que eu gosto de fazer essas lives no Zoom, que aí eu consigo ouvir vocês, todo mundo fala. Eu vou fazer nossas próximas lives, eu não vou fazer mais aqui pelo StreamYard, não. Vou voltar para o Zoom. Nós começamos no Zoom, a troca era incrível, todo mundo participava, aqui eu fico falando sozinho. Eu vou voltar para o Zoom para a gente poder, porque aí eu poderia estar estruturando esse problema junto com todos vocês. Então eu vou voltar a fazer no Zoom. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas vale a pena. Então, qual é a minha visão de mundo, né? A minha visão de mundo é que a educação deve ser prioridade sobre os demais investimentos. Então, vou botar aqui, ó. Educação deve ter prioridade sobre os demais investimentos. Investimentos. Então, a minha visão de mundo é que investir em educação sempre tem que ter prioridade sobre os outros investimentos. Essa é a minha visão de mundo, né? Aí vem o owner, quem é o dono, né? Quem é que vai autorizar fazer a pracinha ou fazer a escola? O owner é o prefeito e a Câmara de Vereadores, né? Prefeito e Câmara de Vereadores. Esses caras aqui é que vão dar a canetada para fazer, ou a pracinha ou a escola, né? E, por último, o environment, meio ambiente. E aí eu posso considerar o seguinte: olha, estamos em ano eleitoral, né? Então, estamos aqui em ano eleitoral. Meio ambiente, né? Estamos em ano eleitoral. O atual prefeito deseja se reeleger. O atual prefeito deseja se reeleger. Deseja ser reeleito, né? Então, assim, considerando que estamos em ano eleitoral, o atual prefeito deseja ser reeleito e tal, tudo indica que essa obra vai sair, ou a escola ou a pracinha. A pracinha também é uma forma de educação, né? Também é uma atividade ali educativa, né? Se a gente for parar para pensar no sentido mais, né, mais amplo. Então, quer dizer, o momento é bom para essa decisão, né? Para a construção da pracinha ou para a construção de uma escola. O momento é oportuno porque estamos em ano eleitoral, o prefeito quer se reeleger e tal. Então, quer dizer, são as condições ali de contorno do meu problema. Reparem, eu teria como modelar isso no meu problema se eu estivesse trabalhando com a PO Hard, com os métodos da PO Hard, programação inteira, análise voltória de dados. Eu teria como colocar no modelo de ideia que esse ano é um ano eleitoral? Será que isso seria possível? Será que eu teria como colocar no modelo de simulação discreta que o prefeito quer se reeleger? Será que isso é possível? Vocês estão conseguindo perceber por que que esses métodos de estruturação eles são interessantes? Eu consigo pegar nuances com esses métodos, nessas abordagens da PO Soft, que os métodos da PO Hard não conseguem.
Né? Eu não consigo colocar no método da Pearl Hard que esse ano é um ano eleitoral e o prefeito quer se reeleger. Eu não consigo modelar isso. Né? Pode até ser que seja possível. Eu, Marco, não sei como fazer. Né? Então é isso. Então, observe que o problema, que antes estava assim meio... Né, fazia, aqui um, fazia parte lá do departamento de ideias brilhantes, né, para os outros fazerem, um problema aqui que era dar de boi. Né? Ah, e aí? Uma pracinha ou uma escola? O problema, ele ganhou muito mais estrutura. Né? Agora eu já sei que os clientes, né, são as crianças que vão utilizar ou a pracinha ou a escola. Né? Então, eu estou falando de crianças, atender as crianças. Quem são os atores? Prefeito, professores e responsáveis das crianças. Somos atores dentro dessa situação problemática, dessa situação complexa. Qual é a transformação que se deseja? Bem, eu tenho um problema que as escolas já estão no limite da capacidade de alunos, né? Então, eu preciso desafogar as escolas existentes no município. Então, como é que eu vou conseguir isso? Construindo pracinha ou construindo escola? Né? Então, essa é a transformação que se deseja alcançar. Qual é a minha visão de mundo? A minha visão de mundo é que a educação deve ter prioridade sobre os demais investimentos. Então, tudo indica que prefeitos, vereadores vão dar prioridade aí para a escola ou para a pracinha. Né? Auner, quem é o dono do processo, dono da caneta? Quem que decide fazer ou não fazer? É o prefeito, então é ele que a gente tem que pressionar. Prefeito, vamos fazer lá a escola das crianças, prefeito. Né? E o meio ambiente, será que o momento é favorável? Será que tem dinheiro? Não tem? O momento político, será que... Não, o momento é favorável, porque esse ano tem eleições e o prefeito quer se reeleger. Então tem tudo para sair agora, a escola ou a pracinha, ou os dois, quem sabe, né? Se a gente conseguir montar aí uma narrativa direitinho, né? E otimizar ali os gastos e tal, de repente dá para fazer até os dois, né? E aí a gente consegue estruturar o problema. Depois que o problema estiver estruturado, aí eu vou aplicar um modelo ou multicritério ou de simulação para ver se a escola é melhor ou a pracinha é melhor. Entenderam a ideia, né? Então, depois que o problema ganha estrutura, depois que isso aqui ganha estrutura, aí eu pulo para um modelo da PO Hard. Aí eu vou realmente avaliar, né? Analisar os dados. E aí os dados vão me dizer se é melhor construir uma pracinha ou se é melhor construir mais uma escola. Né? Os dados vão... Mas eu já entendi o problema já ganhou estrutura. Né? Bem, e aí já caminhando para o final, né, que eu já falei demais, quem quiser pesquisar um pouco mais sobre o assunto, há um paper muito interessante, muito completo, que eu recomendo. Eu tenho esse paper do próprio Peter Shackland, que criou a Soft System Methodology, que ele coloca ali. Eu vi que não é nem um paper tão novo, né? É, olha lá, de 2000. Então, ele fala ali, ó, Soft System Methodology, a Third Year Retrospective. Então, 30 anos de retrospectiva. Então, aí ele fala desde lá de quando a Soft System Methodology foi criada até o ano 2000, né, que foi o ano que saiu, que foi publicado esse paper. Então, muito legal esse paper aí, muito interessante. E aí, outras referências interessantes para quem quiser pesquisar o assunto. A principal delas é... Primeiro tem aqui o livro do professor Simões, né? Que é muita coisa que eu tirei dessa apresentação, eu tirei desse livro, Princípios e Métodos para a Tomada de Decisão, com enfoque multicritério, que aí ele trabalha justamente essa questão, que não adianta só a gente aplicar um método multicritério.
Antes de aplicar um método multicritério, a gente precisa dar estrutura ao problema. Então, essa que é a questão. Né? Então, tem um apêndice lá no livro do professor Simões, muito interessante, falando sobre esses quatro métodos de estruturação de problemas. Eu recomendo quem quiser se aprofundar no assunto. Bem, a principal referência do assunto em PSM é esse livro aqui, que foi organizado pelo Jonathan Rosenhead. Essa aqui é a principal referência. Principal referência. Rational Analysis for a Problematic World. Então, aqui ele apresenta, ó, Problem Structure and Methods for Complexity, Uncertainty and Conflict. Né? Então, muito interessante esse livro também. Vocês conseguem achar no estante virtual. Ele é fácil de achar. Só colocar aí no Google. É fácil de achar. Então, aqui vocês vão encontrar a SODA, Strategic Option of Development Analysis, vão encontrar o SCA e vão encontrar a Soft System Methodology aqui dentro desse livro. Né? O VFT não está aqui. O VFT é esse livro do Ralph Kinney, o Value Focused Thinking. Né? Então, eu considero que com essas três obras e mais aquele artigo, né, do SSM, que eu mostrei aqui, vocês estarão relativamente bem amparados com os métodos de estruturação de problemas, Problem Structuring Methods. Tá? E aí, é o que eu coloquei aqui, né? Cuidado com a ansiedade na hora de modelar um problema. Nós, da pesquisa operacional, nós gostamos disso, né? Gostamos de equações, gostamos de, enfim, modelar o problema, mostrar que nós sabemos muita matemática. Isso é, né? Quem gosta de PO, isso aí é um prato cheio. Mas, como nós dizemos lá, os fuzileiros navais dizem, né? Eu acho que o pessoal do Exército também diz, às vezes excesso de vibração mata o combatente, né? Então, você pega um problema, entende mal esse problema. Ah, eu tenho uma máquina aqui que, né, a máquina quebrou e a gente precisa comprar uma nova. Aí você vai lá, pega um método super sofisticado, Sapevo aspas 2N, modela o problema, um monte de equação maluca, e aí constrói lá o modelo no R, no Excel, VBA, um trabalhão danado, meses de trabalho. E aí, quando chega na hora de implementar a solução, né, você vai lá, fala com o técnico, ele vira para você e fala, não, mas quem disse que precisa comprar outra máquina? Não, isso era um problema no pessoal da manutenção, é que ele não estava seguindo a manutenção do manual, é por isso que a máquina estava quebrando. É só ele seguir o que está, o checklist do manual, que a máquina não vai quebrar mais. Quer dizer, você teve um trabalhão danado, né? O que eu estou falando, excesso de vibração. Né? Então, você vai lá, aplica um monte de equação maluca. Né? Então, excesso de vibração acaba matando o combatente. Né? Na verdade, você tinha um problema na área de manutenção e a sua percepção equivocada, a sua análise assodada, a sua análise rasa, acabou te levando a acreditar que você precisava comprar uma máquina nova, enquanto, na verdade, era um problema simples de manutenção. Né? Então, excesso de vibração acaba matando o combatente. Antes de modelar matematicamente um problema, a gente precisa entender o problema e dar estrutura para ele. Então, aí temos algumas referências a partir das quais eu montei a apresentação de hoje. E é isso, né? Estão aí os meus contatos. Os trabalhos que eu falei para vocês, usando Soft System Methodology, usando VFT,
Estão todos lá no meu ResearchGate, para quem quiser pesquisar, né? Escaneando aí esse QR Code, vocês serão direcionados lá para o meu LinkedIn, para quem quiser me adicionar, será muito bem-vindo. Tá? E é isso, espero ter ajudado. Esse era o nosso papo que a gente tinha para hoje. Né? Falar um pouco. Então, vamos recapitular. Né? Eu falei de tomada de decisão, pesquisa operacional, mostrei o guarda-chuva da PO, né? Vários métodos debaixo do guarda-chuva, programação linear, estatística, grafos, DEA. Só que não adianta eu aplicar um método da PO Hard se eu não estiver entendido bem o problema. Então, é aí que entra os Problem Structuring Methods, os quatro que eu mostrei para vocês. Né? Então, esses quatro PSMs, né, Problem Structuring Methods, eles estão dentro do que a gente chama de abordagem soft, PO soft. Então, os métodos matemáticos, os métodos analíticos estão lá na PO hard e os métodos de estruturação, esses quatro que eu falei, estão dentro da PO soft. Né? E aí eu vou estruturar o meu problema e depois eu vou aplicar um método da PO, hard para resolver. Né? Então, deixa eu compartilhar aqui. Interromper. Então, era isso, né? Resumidamente. E aí, dentro dos PSMs, dos Problem Structuring Methods, nós temos a Strategic Options of Development Analysis, que é a SODA, temos a SCA, a Soft System Methodology e o Value Focusing Thinking, né, o VFT. Deixa eu ver aqui se eu esqueci alguma coisa de falar. Não esqueci de nada, né? Acho que eu falei tudo. Então, e aí dentro da Soft System Methodology, eu mostrei para vocês aqueles sete passos da Soft System. Aquilo é o principal que vocês têm que guardar. E qualquer artigo, qualquer dissertação, qualquer tese que vocês forem escrever utilizando a Soft System Methodology, aquela figura com aqueles sete passos tem que aparecer. Qualquer trabalho que vocês fizerem. Porque aqueles sete passos da Soft System Methodology, aquilo é o coração da SSM. Né? Então, mostrei para vocês os sete passos, falei da figura rica, do Rich Picture, depois a Catchway Analysis, e aí mostrei para vocês o que era a Catchway Analysis. Catchway não quer dizer nada, não é uma palavra, é só um acrônimo, só para a gente lembrar lá, né? Cliente, C de cliente, A de atores, T de transformação, né? W, visão de mundo, world view, O é o owner, é o dono do processo, o dono da caneta, e o E é o environment, é o meio ambiente que você está inserido. Isso que é a análise Catchway. Tá? Bem, então era isso. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta. Se não tiver mais pergunta nenhuma, vamos encerrar, então, aqui o nosso bate-papo de hoje. Deixa eu ver. Davi está sempre aí com a gente. Ó. Parabéns, mestre, de forma simples e objetiva, sem pagar mistério, entregou a mensagem. É exatamente essa. A ideia é essa, né? A ideia é ensinar sem pagar mistério, né? Ah, não! SSM é uma coisa muito complexa.
SSM, você tem que ler 50 livros para aprender. Não, tudo é complexo, né, cara? Tudo leva um tempo para você aprender. Mas a ideia é simples, são aqueles 7 passos lá que o Shackland colocou e você tem que seguir aquele passo a passo. É isso, né? O resto é sentar e estudar, não tem que pagar mistério. O Samuel comentou aqui, né? Environment. Ano eleitoral ou necessidade de atender a demanda cobrada pelo GF? Não sei o que é GF. Bem, enfim. Aí o Samuel comenta, né? É assim, tem uma abordagem simples. Aí o Coronel Onédio, né, falou assim, ensino sem mistério será o seu legado. Aí depois ele fala, a famosa frase, apaixone-se pelo problema e não pela solução. É isso aí, né? A ideia é essa. Bem, eu, Thiago, excelente mestre, parabéns e obrigado. Então, é isso, meus amigos. Então, o que eu tinha para falar era isso. Estamos, então, encerrando aqui a nossa 8ª semana da pesquisa operacional. E, como eu sempre falo, a minha ideia é sempre oferecer um conteúdo o mais diversificado possível para que aquele nosso guarda-chuvão da PO ele fique cada vez maior, né? Então, eu já estou aqui pensando... já estou aqui pensando em outras lives para fazer. Eu quero fazer uma live com vocês sobre teoria dos jogos, que nós ainda não temos material nenhum sobre teoria dos jogos, é uma lacuna que nós temos, então é um assunto que eu quero começar a discutir, né? Eu quero ensinar também, eu já ensinei o método das duas fases em programação linear, eu quero explicar o método Big M e o modelo dual, que eu ainda não falei. Então, tem vários métodos ainda, né? vários assuntos que nós vamos explorar aqui. A PO é um poço sem fundo, né, cara? A PO ela não acaba nunca. Eu posso ficar aqui 1.000 anos fazendo live, 1.000 anos trazendo convidados, que os assuntos não vão acabar, né? Ontem mesmo com o Lucas Tairone, nós comentamos sobre o processo de relaxação lagrangiana. Então, quer dizer, é uma coisa que também a gente precisa trazer, ou eu mesmo explicar, ou trazer alguém para falar sobre relaxação lagrangiana. Brechenbound é um assunto que a gente precisa falar também, né? Mas eu gosto de explicar, eu gosto de explicar passo a passo, mostrando equação por equação, fazendo os cálculos para todo mundo entender, né? Então, tá aí, ó, o Lucas está ali falando, ó, relaxação lagrangiana, é isso aí, relaxação lagrangiana é um assunto bacana, eu gosto de... Né? Então, é um tema interessante para a gente fazer uma live, falar sobre relaxação lagrangiana, tá bom? Então, meus amigos, então era isso que eu tinha para falar hoje, espero que tenham gostado, me desculpem qualquer coisa, eu não sei tudo, pelo contrário, eu sei muito pouco, né? Tanto de PO de hard quanto de PO soft, eu só aprendi um pouquinho, mas eu tento dividir com vocês o pouco que eu sei de coração e da melhor maneira possível, tá? Então, me desculpem minhas limitações, algum comentário que, né, tenha alguma brincadeira que não tenham gostado, eu peço o perdão de vocês, né? Mas a ideia é sempre contribuir de coração, tá bom? Então, boa noite, tenham todos aí um final de semana abençoado.